como é que é? Tamo indo! Baby, you're my mind.
É uma satisfação a gente chegar aqui hoje, ver a casa cheia. Há pouco eu falava com o prefeito que a gente conseguiu ver tudo isso aqui se organizando lá do outro lado do mundo, né? Onde a gente também estava levando um pouco do trabalho que a gente tem feito em STEI dentro do trabalho de imigrantes, que é uma pauta nova para todo o Brasil, e que tivemos a oportunidade então de falar um pouco do nosso trabalho lá nos Estados Unidos, e tudo isso acontecendo aqui. Então eu queria... Nós teremos dois pavilhões lotados de empreendedores da cidade.
cidade de Esteio, mostrando o que a gente tem de bom na nossa cidade, mostrando tudo aquilo que a gente produz no dia a dia e que gera riqueza, gera emprego, gera renda para todos os nossos irmãos e irmãs esteienses. Irmãos e irmãs esteienses que vêm de todos os cantos, a exemplo dos venezuelanos que nós recebemos e que tivemos a oportunidade de ver lá nos Estados Unidos, a ONU e várias outras instituições, reconhecendo o município de Esteio como um exemplo de sucesso no processo de acolhimento e levando a nossa experiência para outros países do mundo. Isso demonstra a nossa capacidade de superação, de acolhimento e de solidariedade. O poder público coordena muitas vezes esse processo, mas são os senhores e as senhoras que no dia a dia fazem a diferença em tudo isso que a gente faz de bom aqui no nosso município. Muito obrigado, parabéns a todos, estamos orgulhosos dessa multifeira, orgulhosos dessa Feira Sul Expo Leite, e tenho certeza que em 2020 nós vamos estar aqui brilhando ainda mais, com mais expositores, com mais público, e mostrando para o Rio Grande, para o Brasil e para o mundo os grandes talentos que nós temos na nossa cidade. Muito obrigado e parabéns a todos. Vamos cantar um parabéns para ela, por favor.